Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Todo mundo feliz, entusiasmado, vencendo esse dia incrível, né? Para mim é um privilégio estar aqui juntamente com esse rapaz, esse jovem, espírito jovem, Nicandro de Campos. É uma honra poder estar aqui, viu, Nicandro? Juntamente com essa galera. Para quem não me conhece, meu nome é Ignácio Villagra, sou consultor de empresas, sou palestrante, sou coach, sou empresário, trabalho na área de educação empresarial, promovo eventos, viajo esse estado, né? Estou há 10 anos aqui e eu quero compartilhar com vocês, nesses poucos minutos, algo que mudou a minha vida. Mudou minha percepção, mudou minha realidade, mudou meu mundo, mudou minha vida, mudou minha história e está me causando em mim, trazendo consequências incríveis através de resultados. Eu quero falar aqui sobre mindset avançado. Essa ideia que está revolucionando o mundo dos negócios, a vida de líderes ao redor do mundo. Todas as pessoas, todos os líderes realmente incríveis, eles têm conhecimento desse know-how, dessa informação impactante que é o mindset avançado. Quando eu compreendi isso mudou consequentemente a minha vida. E todos nós precisamos verdadeiramente todos os dias ajustar a nossa mentalidade, o nosso mindset, o nosso modelo mental. Mindset, para quem ainda não sabe, é um termo em inglês que significa modelo mental, atitude mental, comportamento mental. Aí configura o termo PNL, programação neurolinguística. Então o que nós precisamos de vital aqui nessa vida, que eu entendi que, como eu disse, já tem realmente mudado a minha vida, é a nossa mentalidade ajustada. Existem 2 tipos de mindset. Número 1, mindset fixo. Número 2, mindset de crescimento. O mindset fixo, o termo em si já se fala, ele tem uma mentalidade fixa, é aquele que não sai do lugar. Ele não acredita, existem algumas características de uma pessoa que tem uma mentalidade fixa. Número 1, ele não acredita que as pessoas podem mudar. Eles não acreditam que as pessoas podem melhorar. Eles acreditam que existem pessoas que já nasceram para ser ricas, outras pessoas estão condicionadas a uma vida pequena de pobreza. Eles não acreditam na possibilidade de transformação. Eles não acreditam que as pessoas podem mudar. Outra característica de uma pessoa que tem uma mentalidade fixa, eles estão em uma eterna zona de conforto. Estão acomodados. Estão na zona de conforto. Essas pessoas, quando você convida eles para algo extraordinário, dificilmente eles vão fazer parte de um projeto incrível, porque eles estão em uma zona de conforto. Essas pessoas também têm outras características, eles são negativos. Vivemos em uma geração de pessoas negativas. A nossa mente é um escravo fiel. Tudo que você repetir para ela, ela acredita. Por isso que, segundo especialistas, a nossa mente, ele age de acordo com o alimento que ela recebe. Quem aqui já teve experiência de você assistir um filme de terror? Quase meia-noite, todo mundo dormindo. Aí você vai para o quarto. Se você ouvir um barulho, você se assusta. Porque aquele minuto que você permitiu a tua mente assistir aquilo impactou você, aquilo te influenciou. Da mesma forma, filme de comédia, você vai sair mais alegre. Um filme mais comovente, de drama, conforme for, talvez você chore. Então nossa mente ele age de acordo com o alimento que ela recebe. Nós vivemos numa sociedade onde as pessoas comem lixo, ouvem lixo, vê lixo. As pessoas não acreditam mais. Nossa sociedade está passando por uma crise mental que eles não acreditam. Tem gente que é tão negativo, mas tão negativo, que se cair dinheiro do céu no colo dela, ela fala que é nota falsa. Não acredita. Porque são negativas. Mas eu não quero falar sobre mentalidade fixa aqui. Eu quero falar sobre mentalidade, mindset de crescimento. Eu não acredito nessa tarde que aqui neste lugar exista pessoas de mentalidade fixa.
Não tem como conceber, nem tampouco acreditar em pleno domingo. Você estar aqui nessa tarde para ouvir experiências incríveis, experiências impactantes, experiências extraordinárias. Eu acredito que todos que estão aqui nessa tarde têm uma mentalidade de crescimento, têm uma mentalidade incrível. Por isso, eu quero dar uma salva de palmas para todos vocês que estão aqui nessa tarde. Vocês merecem o melhor. Como diz o livro Segredos de uma Mente Milionária. Repitam comigo: eu tenho uma mente milionária. Eu tenho uma mentalidade de crescimento. Quais são as características de uma pessoa de mentalidade de crescimento? Nicandro, essas pessoas, eles têm um propósito incrível. Pessoas com mentalidade de crescimento, eles querem agregar valor, eles querem impactar o mundo, eles querem mudar a vida das pessoas, eles querem o melhor para as pessoas, eles têm um sentimento profundo de propósito, que ele quer o melhor nas pessoas. Quando ele vê uma pessoa de mentalidade fixa, ele chega nessa pessoa e diz: olha, campeão, acredite em você, você pode mudar, você pode melhorar, existe algo extraordinário para a tua vida. Essas pessoas são inconformadas, eles não estão na zona de conforto. Essas pessoas, eles querem mudar o mundo, eles querem revolucionar. Anota aí algumas características de pessoas de mentalidade de crescimento. Número 1, essas pessoas, eles têm ambição. A palavra ambição na língua japonesa é kaizen, não é ganância, significa melhora contínua. Hoje eu quero ser melhor do que eu fui ontem. Amanhã eu quero ser melhor do que eu fui hoje. Eles seguem crescendo, eles seguem aprendendo. De treinamento em treinamento, de conhecimento em conhecimento, de livro a livro. Eles não param, são imparáveis. Número 2, fome. Segundo o maior coach do mundo, Anthony Robbins, ele diz assim, a essência dos campeões, a essência dos vencedores, a essência das pessoas extraordinárias, das pessoas incríveis, manter-se faminto, ter fome. Mas quem disse isso não foi Anthony Robbins, quem disse isso foi o Senhor Jesus, foi Jesus que disse isso. Mateus capítulo 5, versículo 6. No sermão da montanha, Jesus ele disse: bem-aventurados aqueles que têm fome e aqueles que têm sede de justiça, eles serão fartos. Eles serão fartos, eles terão fartura, terão riqueza, terão abundância, terão uma vida extraordinária, terão uma vida incrível. O meu desejo para todos vocês aqui nessa tarde é que nós tenhamos uma vida extraordinária, uma vida incrível, que é possível todos nós aqui ter essa vida extraordinária, ter essa vida abundante. E esse é o propósito, eu tenho certeza, pelo que eu tive a oportunidade, o privilégio de conhecer o Nicandro de Campos, a sua essência é essa vida extraordinária. O seu desejo é promover uma vida extraordinária. Isto é mindset de crescimento. Nós somos imparáveis, nós não vamos parar. Nós não vamos desistir. Nós temos uma mentalidade diferenciada. Nós pensamos como campeões. Essa é a essência, esse é o segredo. Pensar como pensa campeão. Olha que coisa incrível. O sucesso não deve ser perseguido, deve ser atraído pela pessoa que você se torna. É quem nós propormos nos tornar todos os dias, é isso que vai atrair riqueza para nossas vidas. Nós não estamos perseguindo o sucesso, nós estamos buscando informação, estamos modelando a nossa mente, estamos trabalhando em nós, e isso vai atrair riqueza para nós. Uma frase de sucesso diz assim, quanto melhor pessoa nós nos tornamos, melhores pessoas nós traremos para o nosso negócio, melhores pessoas nós traremos para nós. O teu network, o teu relacionamento melhora, as pessoas mais incríveis vão parar no teu caminho. Nós temos que acreditar. Pessoas que têm uma mentalidade de crescimento, eles acreditam
que buscando a informação correta, buscando o conhecimento certo, de alguma forma o universo vai conspirar ao seu favor e de alguma forma vai ligar os pontos. Eu tenho certeza que os pontos se ligarão, as conexões elas vão aparecer, as coisas boas vão surgir no nosso caminho, os resultados vão aparecer, e eu tenho certeza que o desejo de cada um, que é o meu desejo, o teu desejo, como propósito de vida, nós vamos atingir. Outra coisa incrível, clareza, anote aí, clareza te dá poder. Quem tem uma mentalidade de crescimento, ele possui clareza, e clareza nos dá poder. Quanto mais claro as coisas forem para você, mais resultado vocês terão. Deixa eu fazer uma pergunta, quem aqui quer melhorar seus resultados? Levanta a mão. Levanta a mão, quem tem vontade de ganhar dinheiro aqui? Não, vocês não entenderam. Muito dinheiro. Fazer história. Ótimo. Anote aí. Clareza te dá poder. Deixa eu fazer uma dinâmica rapidinho aqui. Eu quero fazer um desafio e quero fazer você pensar, só para mensurarmos nessa tarde qual é o nosso nível de clareza. O assunto que eu estou falando é sobre mindset na área de negócio, na área de resultados, ok? Clareza. Lógica financeira é o assunto dentro desse tema, clareza. Lógica financeira. Uma pessoa hoje que ganha R$1.000 por mês, dividido por 30 dias e dividido por 8 horas, R$1.000 dividido por 30 dias, igual R$33. Dividido por 8 horas, R$4,16. Uma pessoa hoje que ganha na média, no mercado tradicional, R$1.000 por mês, o nível de clareza na mente dele é de R$4,16 por hora. Inácio, quero dobrar isso aí, quero triplicar. Vezes 5.000, R$20,80. Pega 4,16 vezes 5. R$10.000. Uma pessoa que ganha R$10.000, a clareza dele por hora, eu estou falando de horas, é igual a R$41,60. Então todos nós aqui temos condição de melhorar nosso nível de comportamento e atitude no dia, através da nossa clareza, através da nossa mentalidade. 12 anos atrás eu não ganhava R$500 por mês. 12 anos atrás eu não tinha dinheiro para comprar passagem de ônibus em Cuiabá. Passei os piores invernos da minha vida. E um dia reclamando, chateado, triste, quase chorando no meio da rua, me sentindo vítima, indo para a escola, andando de a pé ali em Cuiabá, na Zumira Canavarros. Tem alguém de Cuiabá aqui? Ótimo. Indo para a escola, eu fui atravessar a rua, um carro passou em cima do meu pé. Naquele dia eu descobri, olha que coisa incrível, nós não podemos reclamar. Nós não podemos reclamar. Um menino vê um passarinho morrendo, e ele olha o passarinho já se esticando assim, ele começa a ficar triste, aí de repente vê uma vaca, caga em cima daquele passarinho. Aquele cocô quente esquentou o passarinho, e ele começou a se levantar de novo, e agora queria bater as asas. Aí o menino se alegra, e quando o passarinho se levanta, vem um gatinho e come o passarinho. Moral da história: nem todos aqueles que te colocam na merda são seus inimigos, e nem todos aqueles que te tiram na merda são seus amigos. E quando você estiver na merda, não reclame, porque quando aquele passarinho levantou, ele começou a piar. Na hora dos problemas, na hora do vamos ver, o segredo do sucesso é não reclamar. Não reclamar. E de lá para cá, minha vida só mudou, porque eu tomei uma decisão. Outra coisa que você tem que anotar: quem tem mentalidade de sucesso, ele toma decisão. A palavra mais poderosa do mundo é a decisão. Não tem nada mais poderoso do mundo do que a tua decisão. Eu vim aqui nessa tarde para dizer para todos vocês que você tem poder, você tem capacidade de mudar a tua vida, você tem capacidade de mudar a tua história. Vocês são incríveis, vocês são extraordinários. Escutem, vocês nasceram para vencer. Tem gente que diz que tem dois tipos de pessoas: águia
galinha. Eu já vi até palestrante usar essa expressão. Eu não sei se você já ouviu da boca de alguém isso aqui, mas eu vim aqui nessa tarde para dizer para vocês, é mentira do capeta. Deus fez todo mundo águia aqui nessa tarde. Você nasceu para ser extraordinário, você nasceu para ser incrível. Não aceite nada menos que isso. Muito obrigado, Deus abençoe a todos, sucesso. Segunda-feira extraordinária para todos vocês. Muito obrigado, Nicandro.